mai. Dá-lhe mais. Olha, mais tropas nossas vão para a França. Embarcaram ontem. Ó, Sr. António. É. João Ratão já lhe tornou a escrever. Isso, sim. Não recebo carta dele há mais 3 semanas. Pobre filho. Aonde ele me foi parar? Bem, vamos à vida, que a leitura fica para a sexta. Eu lhe digo, Sr. Titónio, o Bonifácio anda a fazer-se com a sua filha e não sou só eu que o sei, sabe-o toda a gente. Ai, o ladrão do herbanário. Ladrão, diz-me muito bem. Roubam-me os fregueses a mim e quero roubar a filha a vossa mercê. Mas eu meto-lhe as ervas todas para boca abaixo, já cometo. É uma chazada. Era-lhe dinheiro. Todos puxam a brasa à sua sardinha. Também você se andava a ter com a menina Manuela, hein? Hein, amoroso? Desconfio que aquele patife já desconfiou. Que o herbanário? Sim. E é capaz de arranjar alguma intriga que me desmancha o arranjinho. Vá lá, Titório. Rei, que vocês, ambos e dois, são como o cão e o gato. Ah, vê lá isso. Ó, seu Puxa, para mim não há nada. Bem, obrigado. Cá vamos vivendo. É surto, nem uma porta. Pergunto se tem carta para mim. Oh, mas não é preciso gritar, que eu bem ouço. Também queria cartinha. Talvez correspondência amorosa. Então o seu Papas de Linhaça não dá licença que me escrevam? Eu é que talvez escreva, mas é com uma caneta de marmeleiro. Ó, oh, seu Titório, tenho aqui uma carta para a sua filha. Se calhar é do João Ratão, deixa lá ver. O João Ratão? Olha, e é mesmo da França. Ó, Vitória! Ó, Vitória! Ó, Vitória! Carta do João Ratão! Carta. Thank you.
Boa tarde, menina Manuela. Boas tardes. Saiu então a passear para fazer inveja às flores do campo. Queria que eu ficasse na gaiola como os canários com um dia deste, não? Não, senhor. As flores querem-se com sol e ar livre. Sim. Pois querem. Muito me conta. Senhor tio Tónio, traz-lhe aqui o meu príncipe, precisa de um sapato novo. Oh, minha senhora, as minhas ferraduras estão sempre às ordens de Vossa Excelência. Muito obrigada pela parte que toca aqui ao meu cavalo. Então, Vitória. Recebi notícias do meu João. E que diz ele? Coisas tão lindas. Eu ia agora ler a carta à mãe dele. Espera. Senhor tio Tónio, não conto mais hoje com a sua filha, fomos as duas para a pândiga. Para a pândiga? Pois claro, vamos embora. Até logo, até logo, pai. Até logo. Até logo. Até logo, menina Manuela. Ai, ai, esta menina Manuela. Ai, esta menina Manuela. Ai, este senhor Diogo. Quem é que tem os bigodes mais lindos? Quem é, seu mais doido? Pensamentos que então me assaltam. Ponho-me a fitar as estrelas do céu e penso que são as mesmas que os teus olhos veem quando a saudade os ergue para o alto. Que bonito! E então encarrego-as de vos levarem num raiozinho de luz a ti e à minha mãe, a certeza desta ternura que a todas as horas vos embala, beber-se do meu coração. Meu querido filho. Mas este rapaz é um poeta, porque são, na verdade, impressionantes as cartas dele. Pois são. Mas eu é que, se calhar, não sei responder a coisas tão bonitas. Ah, mas tens de saber. José Alves. Esse é da segunda. António Soares Sousa. Esse é da terceira. Manuel das Lajes. Manuel das Lajes? Ah, sim. João da Mó. Ah, esse é dos nossos, é o 77. O João Ratão? Sim, senhor. Para viver e vencer neste mundo de ilusões, há que amar e folgar, dar ao diabo as relações. Ai, não que o filho do meu pai a encerralar é que não cai. Se uma mulher der por um olhar a entender, crer em parceira, se é bonita não se hesita não, senhor. Nunca a gente vira o dente ou quer que for. E quando enfim sós perto de nós, seus lábios em flor nos oferecer, digam-lhe que havemos de fazer, de acertar. Qual? Não tem nada que saber. Vocês querem ver que é animação e alegria? Olhem para aquilo! É, rapaz! Anima-te, homem! Tenho saudades. Soldados da nossa terra, são voluntários da guerra que vem bater-se por brio. Raça de fogo e de glória, escreveu a sua história nos mundos que descobriu. Por isso a pátria distante brilha em nós a cada instante como a luz de uma candeia que arde de noite e de dia, no altar da Virgem Maria, na igreja da nossa aldeia. No luar das noites calmas, choram baixinho nas almas, saudades do nosso lar. Mas o dever é mais forte, e nem a sombra da morte nos obriga a recuar. E se eu morrer na batalha,
mortalha, só que no tempo mortalha a bandeira nacional. E na capa do soldado só quero o nome gravado, o nome de Portugal. Pronto. Tens aqui uma carta. E para mim? Para mim, não. Não há mais nada. Com o Jorratão. Que é sorte, hein? Deixa estar que há de ser da tua a dizer que já arranjou outro. Temos música. Sim, meu capitão. Lata nem desata. Parece que estás desejoso de entrar na festa. E então? A gente veio para cá para estar de braços cruzados ou quê? Tudo à nossa beira nos fala de ti, João, como se as árvores, as flores e as águas do nosso rio quisessem acompanhar-nos nesta saudade que até parece refletir-se na alma das coisas. Isso é tão bonito, que eu até nem percebo. Sim, senhora, parabéns. A tua conversada sabe dizer o que sente. Que idade tem ela? Vai fazer os 20 para as cerejas, meu neto. Adeus, meu querido bem, espera-te ansiosamente a tua vitória. Vitória.
do João Ratão. Do João Ratão? O telegrama da França. O que terá sucedido? Também queria telegrama ao Tendeiro. Puxa! Um telegrama para mim. E és para si, é de João Ratão. Mas que mania, todos querem telegramas. Mas que o João Ratão morreu. Qual morreu? Vem aí, Vivição, para lhe partir as costelas a você, seu casca de papino. Ah, o que o faz falar a você é a inveja, seu citrato de magnésia. Sei lá bem, Sr. Padre. Toda vez que essa ferradura é fechada demais para o casco, arrasta a porta num caso de aprender o ofício. Põe o ferro com mais acento. Que vi. Telegrama de França. Ei, um telegrama para mim. Abre. Gás para você. Gás para você, homem. Largue lá isso. Ah, é para a minha filha. Ela vai estar cá, foi costurar para a casa da Fidalga, mas deixa ficar que eu lhe entrego. Largue lá. Não. Isto só se entrega em mão própria da pessoa mesmo. Mas a filha é minha. Mas a responsabilidade é minha. Largue lá. Não, puxa, puxa. Largue seu tutor. Ah, isso que... Viu o que você fez? Viu? De quem é essa metade? Esta que não dou. Pois eu também não lhe dou o resto. E agora leio lá o telegrama. Oh, rapaz, não façam mais questões. Levem isso à casa da dona Carolina e pronto. Mas eu é que levo que sou carteiro. Quem leva sou eu que sou o regidor. Leve cada um a sua metade e acabou-se. Não, pode ser que precisava levar, era. Uhum. Mas não faz mal. A ocasião não faltam. Vamos lá. O que você precisava sei eu. Isto é comigo também. Com a sua licença. Um telegrama da França. Um telegrama para mim. Outra. Não, senhora, é para a menina Vitória. Para mim? Mas o que é isto? É só metade. O quê? Não vem todo de uma vez? Bem, a outra metade está aqui. Telegrama de infantis é boa. Não sei porquê, mas palpita uma boa notícia. Deus a ouça, menina Manuela. Sigo hoje para Lisboa. Quando chegar, avisarei. Saudades ou... Ai, nossa, que senhora, eu estou aqui. Parabéns, rapariga, parabéns. Eu não me engano. Parabéns, rapariga, parabéns. É, rapaz, vem o João Ratão. Ora, João. Ah, mas eu quero festejar a volta do meu afilhado. Muito obrigado, madrinha. Vai-se fazer uma festa como nunca houve em Santiago da Ermida. Eu me encarrego do programa. Mas que entusiasmo. Senhor Diogo e Sr. Bonifácio, auxiliar-me. Ora, essa, com muito prazer. Espera. Vamos organizar uma grande comissão de festejos. Conto com os meus amigos e com as outras pessoas notáveis cá da terra, já se vê. Comigo pode contar a menina Manuela. Comigo e com o meu coração. O coração pode guardá-lo porque não tenho aplicação nenhuma a dar-lhe. Pois eu aplico-o em gostar de si. Podia dar-lhe para pior. Se me dá licença, convidas também aqui o meu compadre Manuel da Loja, que é do Registro Civil. É muito bem lembrado. E é bom não esquecer o Matias da Filarmónica. Pois de certo, a música vai à frente. Tiazinha, a comissão podia reunir aqui no solar logo à noite? Pois não. Com muito gosto. Ei, gente! A senhora Fidalga vai fazer uma recepção tão bestial ao herói Santiago da Ermida! Ó, Sr. Bonifácio, tem velas de meio quilo. Olá, boa tarde. Boa tarde. Então não havia de ter. Mas para que é que a Vitorinha quer assim uma vela tão grande? É promessa? É sim, senhor. Prometi a Santiago da Ermida meio quilo de cera se o meu João voltasse da guerra. Ah, então é melhor esperar que ele chegue. Olha que o diabo às vezes tece-as. Credo, mas vá um agouro. Vosso meter tem um coração de pedra. Ah, é? Mais duro é o seu. Me vê andar aqui a penar e não me liga nenhum. Olha, teimosia. O senhor Bonifácio ainda não tirou daí o sentido. Então, enquanto há vida, há esperança. Pois comigo é o contrário. Para o meu João estar a vida é que posso ser. Pode perder a esperança. Vê cá a vela. Thank you.
tudo aqui nos fala, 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 fala de um segredo amigo. De um segredo eterno, terno, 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 que eu sei mas não digo. Há por esses montes canções de alegria, vão cantando as pontes, canta a cotovia. E na imensidade deste amor sem fim, a voz da saudade canta só para mim. Ando o campo cheio, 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 cheio da canção dos ninhos. Pares que se beijam, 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 beijam quando vão sozinhos. Tudo aqui nos fala, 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 fala de um segredo amigo. Eterno, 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 que eu sei, mas não digo. Anda um campo cheio, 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 cheio da canção dos ninhos. Pares que se beijam, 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 quando estão sozinhos. Tudo aqui nos fala, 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 do segredo amigo. Do segredo eterno, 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 que eu sei, mas não digo. Tenham a bondade. Quantos aqui o tenho? Já cá estamos. Isto é que é uma sala com trezentos de árvores que até parece uma adega. Fazem favor os chapéus. Chapéus? Chapéus para quê? Que há de ser, para não estarem com eles na cabeça. Ah, não faz mal. Nós já estamos habituados. Não seja com aquelas, não são mercimónias. Então vocês querem estar nos salões com o chapéu na cabeça. Ai, é verdade. Tira o chapéu, ó, seu Titónio. Pronto. É, lá. Onde é que vai isso? Isto vai ali para o vestiário. Vestiário? Como é que será o vestiário? Lá na oficina onde são as bestas. Que bonito serviço. Agora lá se foram os chapéus para a cavalariça. Olha que isto das fidalguias sempre tem cada moda, hein? Está bem, que são cabeçadas como outras coisas. Quer? O senhor Manuel da Loja e o senhor Teutónio. Boa noite. Boa noite, senhora fidalga. Minhas senhoras. Boa noite. As autoridades foram as primeiras a chegar. Ah, mas a malta vem já por aí atrás. A malta? A malta, a malta. Quer dizer, os outros convidados. Nós percebemos. O senhor Diogo, o senhor Bonifácio e o senhor Matias. Eles estão. A ciência e as artes. É verdade. A farmácia, a botânica e a música. Boa noite, minhas senhoras. Boa noite. Boa noite, menina Manuela. Agora que está presente a fina flor de Santiago da Ermida, podemos reunir a comissão. Queiram sentar-se. Pois bem. Proponho para a presidência a senhora dona Carolina. Não. A Manuela é que lá tem os seus planos. Ah, os meus planos são tudo quanto há mais simples. Receber o nosso herói com uma festa bem portuguesa. Arraial, cavalhadas, fogo de vista... Apoiada. E música, já se deixa ver. Lá isso, com respeito à música, tem a palavra ali o senhor Matias. Deixe estar sentado. Muito obrigado. Este é o mais fraco e este é o mais forte. Ah, sim. Bem, então, com licença. Vai misturado. Eu, a falar a verdade, a ocasião para a filarmónica não é das melhores. Não vê a menina Manuela que a flauta e a trompa andam na monda? E o Manuel da Azanha, a semana passada, quando voltava da Romaria, caiu do burro abaixo e partiu o correntinho na esquina do muro. Ah, que contratempo. E a respeito do repertório? Ah, repertório não falta. Temos o hino da sociedade, um. Ora vai tu, dois. O ensaiado não temos mais nada. Mas então a gente está a vir receber o João Ratão com o Ora Vai Tu. Ainda se fosse o Ora Vem Tu, estava bem, não estava? Sim. Bom, mas se me derem mais dois mesezinhos, ainda sai mais uma marcha. Ótimo, está tudo a marchar. O que segue? As cavalhadas, por exemplo. Ah, as cavalhadas, perfeitamente. Tratando-se do herói da guerra, a festa não podia deixar de meter cavalaria. Proponho que esse número se deixe ao cuidado do senhor Teutónio. Ah,
Está bem, está bem, apoiado. E, muito agradecido. Eu realmente conheço todas as cavalgaduras cá da terra. Não, ele, efetivamente, pode fazer uma coisa de alto lá com o charuto. Sim, senhor. Alto lá com o charuto igual-lhe essa porcaria. Ah, desculpe. Ora, eu conheci um cavalo que já ganhou 5 prémios. É a do Joaquim Padeiro. Ai, isto é que é um cavalo. É um cavalão, aquilo é um cavalão. Ai, é verdade, são precisos prémios. Os prémios oferecemos nós. Nesse caso, ofereço eu o primeiro prémio e proponho que lhe seja dado o nome Taça Manuela. Não, não, o seu dono. Taça Teutónio Ferrador. Ah, vá, está muito bem, bem. Muito bem, pô. Está muito bem. Então, se me dão licença, eu traço, como direi, o programa dos festejos. Tem a palavra ao senhor secretário. O secretário? Primeiro, recepção na estação de Paradela. Segundo, cortejo da estação até à casa do nosso herói. Terceiro, cavalhadas para disputar a taça de Teutónio da Silva. Peço a palavra. Peço a palavra e peço desculpa, mas peço que se conserve o nome de Teutónio Ferrador. Teutónios da Silva há muitos. Teutónio Ferrador, ah, só eu. Apoiado. Ao levar dessa taça à vontade do burro. Pois é. Pronto. Não se fala mais nisso. Vamos ao quarto número do programa. Real e Garden Party nos Jardins do Solar. Real e quê? Garden Party é um pouco pretencioso. É melhor chamar-lhe Bailarico. Bailarico. Também é fazer pouco dos nossos festejos. Ah, então ficar real e baile. Isso, é, muito, bem. Abraço, muito bem. Muito bem, muito bem. Quinto e último número. Fogo de vista. Agora por fogo, não lhe cheira aqui a chamusco? É verdade que sim. Tem piada que a mim também já me cheirou. E há já um grande bocado. Cheira a casco, cheira. E é aqui do seu Manuel da loja. Não, eu cá não fui. Oh, diabo, é você está a largar fogo à casa com o charuto. Oh, rei, quase me vai a farpela nova. Sim, senhor. A festa começa bem. Ora, na verdade, mas que ideia a tua de trazeres para aqui essa gente? Ah, foi um verdadeiro terremoto. Então como é que sabia de organizar a festa ao João Ratão? Que te importa ao João Ratão? Nem sequer o conheces. Ora, essa. Conheço os seus sentimentos e a sua delicadeza. Delicadeza, o João Ratão? Cada mão dele vale duas das minhas. A sua cara que o diga. É, graça. Sabes lá as coisas encantadoras que eu escrevi à sua Vitória? Sim, ele poderá escrever. Agora, quando a menina Manuela o ouvir falar... Por isso, estou eu ansiosa. Não há dúvida. É um romance de amor. Quem sabe lá? Hã? Passou-se lá esse guardanapo, Ana? Eu, francamente, nem acredito que a menina Manuela esteja a ligar importância a esse rústico quando tem ao pé de si uma pessoa de outra categoria. Ora, ora, o tempo de preconceito já lá vai. Perdão, a diferença de classes ainda não desapareceu. Ah, mas vai desaparecer. Veja lá o exemplo da minha tia. O exemplo da tia Carolina. Sim, não sabes. Vai casar com um dos magnatos cá da terra. Ah, casar? Com quem? Olha, não sei bem, mas ou é com o Manuel da loja ou com o tio Tónio Ferrador. Esta... Bem, boas noites. Boa noite, boa noite. E obrigada. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Para que inventaste essa patranha do casamento da tia? É porque enquanto eles se entretêm a pensar nisso, deixam de me maçar. Oh, mas é ridículo. Pois é, mas vamos fartar de rir. Eu logo vi, senhor, e duas coisas ao mesmo tempo, vá, mas três é impossível.
Ora bem, atenção. Vamos todos à marcha, mas todos ao mesmo tempo. Uma, duas. Aquilo ao princípio era uma coisa que me tinha medo. Palavra, quando era noite e a gente ouvia os porcos a espiar pelo ar... Porcos pelo ar? E porcos com asas. Porcos, se é tadir, não é? Chamávamos nós às gradadas de grande calibre. Pois quando elas vinham pelo ar, camaradas, agachávamos todos nas trincheiras que nem que pões na toca. Mas que? Nas trincheiras, uns buracos feitos pela gente. Não, assim é modo dos buracos enrivam os outros. Qual o quê? É tudo à largura. Pega-se numa cova muito comprida, zaz, enterra-se pelo chão abaixo. Depois, claro, pois a gente a espreitar para lá e eles a espreitar para cá. Mas eles caíram. Quem havia de ser? Os alemães, homem. Ah, e tu viste algum? Se vi. Até estive para prender o Kaiser. Porra, mas então para que não prendeste? Porque não era ele. Era um raio de um esfomeado que ia roubar couves à terra de ninguém. Um orça, mal comparado. Assim como o vosso mecê aqui a cavalo de São Manuel da Loja. E olha lá, ó João, foste a Paris? Ai não, brincas. Duas vezes. Como é? Olha, vocês sabem quando é lá na vila, pela Feira de Maio, que se junta àquele grande arraial de carroças, gente... Pois não se parece nada. E são 50 reais daqueles numa só rua. Ah, não, lá a feira todos os dias. E lá no meio, então, é que fica a Torre Infial. Infel? Infel sim, o que é que tu imaginas? A rapaziada cá do corte aqui, todos encarrapitados uns em cima dos outros, não lhes chegavam nem aos joelhos. Chegaram as senhoras fidalgas. Oh, diacho, nós devemos te recebê-las. Ora esta, o pior é que não há mais assentos. Não faz mal, não faz mal, fomos lá para fora e estamos mais à vontade. É verdade, muito bem. Vamos lá para fora, vamos. Então, o passarinho fica ali sozinho, coitadinho. O passarinho não fica sozinho, porque eu vou levar uma asa para lhe fazer companhia. Dá cá uma asazinha daí. Pois, vai lá à casa quando quiseres, João. Vai para nos contares as tuas façanhas. Façanhas não, madrinha. Ali. Cada um fez o seu dever. A gente. Quando as balas zaniam e os metralhadores estouravam como castanhas de magusto. Sempre lembrava-se cá dos nossos sonhos e da nossa velhada e das pessoas que por cá ficaram a querer-nos bem. E bom dia de lá, pronto. Os que lá deixaram a pele venderam na cara. Vizilino, é um herói. Eu estou para aqui a chorar que nem um bezerro. Ora,
Coitado. Lembravas-te então muito dos que cá ficaram? Se não lembrava. Tanto assim que trouxe lembranças para todos. Mãe, onde está a mala castanha? Aí está mesmo ali. Ó, Joana, dá cá aquela mala. Ai, que mala tão chique. É tão madrinha. Eu não devia voltar com o saco dos cá todo esfrangalhado. Pois, com certeza. Vosso-me-se, desculpem. Isto não são nenhumas riquezas. É só para provar que não me esqueci de ninguém. Está bem. Aqui para a minha madrinha, trago esta relíquia. Olha, é um matacão. Ah, senhor. É uma pedra lá da catedral que os alemães deitaram abaixo. Ah, da catedral de Reims? Oui, mademoiselle. E pelos modos, as pedras lá são iguais às de cano. Mas esta está benzida pelo senhor cardeal. Ah. Obrigada, João. Efetivamente, é uma relíquia. Aqui para o seu manual da loja, trago este cavaco de granada que rebentou mesmo à minha beira. Com cautela, olha lá, olha que se pode arrebentar. Mas... Não tenha medo. O que tinha a arrebentar já arrebentou. Olha aqui. Isto. Desgraçado. Lavatório. Aqui para o meu futuro sogro, esta velha recordação da guerra. Ainda, pai, que valente cabeçada. Olha, também te juro, quando chover é o que eu trago na cabeça aí, isto. Está bom. Para ti, Bonifácio, trago aqui isto que me livrou o pelo de uma grande atrapalhação. Oh, João, muito obrigado. Assim, alfinete. Tenhas medo. Era-me farpado. Para vosso messias, trago aqui muito mais coisas, mas fica para depois. Agora, aqui para a minha Vitória, trago isto que comprei em Paris. Olha, é um vestido. E que bonito. É lindo. Toda embandeirada. Não é um vestido. É uma camisa para o dia do nosso casamento. Para o dia, não. Para a noite. É o que lá usam todas as mademoiselles. Tinha só estas duas fitas. Eu, é claro, como achei que ficava mais bonito, eu mandei-lhe botar estas todas. Contar como é lá aquilo a respeito de mulheres. Cala a boca, mas está ali o sogro. Sei, é verdade. Eu estou aqui, mas a bem dizer, são coisas passadas e o que lá vai, lá vai. Dá uma coisa para contar, conta lá, mas agora... Isso a respeito de mulheres, é que eu trago coisas para contar daqui. Ah, sim, então conta lá, ó João. Que dá-me lá em França, à volta da gente, era como os cogumelos à volta do mar. Achávamos um piadão. Diziam, le português, toujours gay. Olha, português é português, não é? Mas então, olha lá, João, e o que é gay? Gay quer dizer alegre, bem disposto. Vai daí, agarravam-se à gente, monte para a esquerda, mão com o chão para a direita. E já que governa-se. Olha lá, e tiveste lá muitas? Avec, muitas. Isto é. Tive uma data delas. Olha, a última que eu tive, era uma rapariga fina, filha de boa família. Ah, se calhar era uma fidalga, hein? Isso, uma fidalga. É que vocês imaginam. E das antigas. E como é que se chamava? Sabe como é que se chamava? Chamava-se Mariette. E tinha uma bovete, um pouco à retaguarda de la ferme de Aubuin. E todos os sargentos dos vários regimentos faziam para alferes ao passar por lá. Um dia cheguei eu, não sei o que sucedeu, mas foi como se o próprio Deus do amor chegasse. Pedi-lhe logo um beijo, cedeu ao meu desejo, porque isto lá no front pede-se um beijo e dá-se. Ai, rapazes, que ventura, que ternura e que fartura. Tinha uma voz mais maviosa do que um canário. Tinha uma voz mais maviosa do que um canário.
Tinha um pernão extraordinário, usava ligas cor-de-rosa, usava ligas cor-de-rosa. Corpo de neve, simiúdo, gordo e roliço. Corpo de neve, simiúdo, gordo e roliço. Ouça-o então, nem falar nisso. Não é nada, era isto tudo. Ai, rapazes, que ventura, que ternura, que fartura. Será que não se há de arrepender? Posso conhecer sempre é muito bilhar. Venha espreitar ao postigo da adega e depois me dirá quem é mais bilhar, que sou eu, se é ele. Chamava-se Mariette e tinha uma bovete, onde era conhecida a joia de um setor. E todos os alferes, danados por mulheres, faziam-lhe ao balcão declarações de amor. Chegou a minha vez, mostrei que um português, aonde quer que chegue, é sempre mais frecheiro. Liguei-me logo à fala, gostou cá de uma gala, e foi chegar a tar e pôr logo ao fumeiro. Ai, rapazes, que ventura, que ternura e que fartura. Chamava-me ela ao Montigene na intimidade. Chamava-me ela ao Montigene na intimidade. Ia levar-me de manhã um chocolat à Victor Rade. Um chocolat à Victor Rade. Dava-me pão com marmelada e frango polé. Dava-me pão com marmelada e frango polé. Queijo, fromage e pastada. E à sobremesa, café olé. Ai, rapazes, que ventura, que ternura e que fartura. Eu não lhe dizia. Não acredito. Não acredito. Então sempre é verdade. É verdade o quê? Já não há vitorinhas nem meias vitorinhas. Ouvi tudo. E fica sabendo que para mim não falas tu mais. Mas escuta cá. Não tenho nada que escutar. E você ser meu pai a ouvir aqui essas poucas vergonhas com a carinha na água. Eu? Mas ouve cá, rapariga. Então tu não vias que isto é uma canção lá das trincheiras? Pois sim, dizem que é das trincheiras agora. Pois é, e eu estava aqui a ensinar à rapaziada. E olha que já sabem de cor. Queres ouvir? Vá lá. Partida! Chamava-se Mariette e tinha uma bupete, onde era considerada a joia do setor. E todos os alferes, danados por mulher, faziam-lhe ao balcão declarações de amor. Amor, amor, amor. Amor, amor. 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 Quando chego à la ventana, valga medio. Um dia cheguei eu, não sei o que sucedeu. E foi como se o próprio Deus o amou. Chegasse, me dê-me logo um beijo, se deu ao meu desejo, porque isto lá no front pede-se um beijo. Que ternura, que fartura e que ventura. Tinha uma voz mais maviosa do que um canário. Tinha uma voz mais maviosa do que um canário. Tinha um pernão extraordinário, usava ligas cor-de-rosa. Usava ligas cor-de-rosa. Corpo de neve, assim miúdo, gordo e roliço. Então, nem falar nisso, não era nada, não era nada, não era nada, era isto tudo.
para que é isto para ser, Parece que eu não tenho mais nada de fazer, senão não andar a apanhar para pés, que me bada de saltimbanco. Subiu. Você por cá. Não bem provou, não. Grandes novidades. Sim. Apanhámos o João Ratão na ratoeira. Sim. Pois olha que já não é sem tempo. Eu também ando cá com uma vontade de apanhar esse herói a jeito. Herói de contrabando. E é que é mesmo. Mas ele largando uma laranja das minhas, acaba-se-lhe este massa e de uma vez para sempre. Já armou um escândalo. Um escândalo. O que é que você me conta? O Melro confessou agora, diante da rapaziada toda, que teve amores com uma tal, uma Marieta, uma francesa. Uma francesa? Uma francesa, sim. E agora é só fazer constar que lá deixou filhos e uma desgraçada o abandono. Mas sim, mas fazer constar como? Com uma carta anónima. Uma carta. Oh, que ideia, mas que sublime ideia. Que é da carta anónima? Não, tenho um plano mil vezes melhor. Melhor? E a Vitória será a minha. E a Manuela será a minha. Mas que plano é esse, ó Sr. Diogo? Eu depois explico, mas posso jurar-lhe que vai dar brado. Dê cá um aperto de mão. Ai, ai, abra! Ai, abra para o entalado! Entalado nada, entalado nada. A responsabilidade é minha. Abra! Palavra de honra. A fidalga velha está na intenção de casar com um de vocês. Ah. Olha, o que você diz é muito grave, ó Sr. Bonifácio. Está visto. Com coisas dessas não se brinca. Foi a menina Manuela que o disse. Se não acreditam, venham daí comigo ao Diogo Farmacêutico, que também ouviu. Vá, isso bem pesadinho. Posso ser também estar para aí com umas semititices. Bote-me mais anos, que a gente é pobre. Vá lá. Imagina que isto é açúcar ou quê? Tem que ser pesado com precisão. Ah, ainda mais precisão cá que nós temos. Ó, oh, Sr. Diogo, aqui estes nossos amigos queriam dar-lhe uma palavrinha em particular, pode ser? Ah, sim. É para já, faça favor de entrar. Claro, Sr. Diogo. Faz favor, faz favor. Custa. Vitória, até já parece o nosso casamento. Obrigado, madrinha, por tantas atenções. De nada, meu rapaz. Todas nós tínhamos obrigação de agradecer a Deus esta grande alegria. Oh, João, esta missa por alma da tua saúde é uma coisa que nunca mais me esquece. Nem a mim. Então já acabou a festarola? Festarola? Festarola não. Foi uma missa, Sr. Diogo. E não lhe ficava nada mal ter assistido. Peço desculpa, mas isso de missas não é comigo. Olá, Sr. Diogo. Ainda não tinha visto. Mas olha, tenho andado bem ocupado com os festejos em tua honra. Muito obrigado. Nem tu sabias, ó rapazola, que eras uma pessoa assim tão célebre. Então, Sr. Diogo, é a vantagem da gente ter ido para a guerra. Se eu, em vez de ter dado corpo ao manifesto, andasse para aí a passear de mãos nas algibeiras, talvez não fizessem caso de mim. Ora, toma. Então conta lá, meteste muitas lanças em África? Não foi para a África, Sr. Diogo. Fui para a França. É, também já lá estive. Aonde? Na guerra? Não, de passeio. Ah, não o tinha visto por lá. É o mesmo. Pelos modos a coisa não foi tão má como para aí se dizia. Não, senhor. Foi pior. Mas tu escapaste. Graças a Deus, senhor Diogo. Graças a Deus. Mas olha que se eu escapei, morreram muitos camaradas meus à minha beira. Ouviu? De susto? De susto. De susto não. Porque medo era coisa que lá não havia. O medo parece que ficou todo por cá, com os que não foram. Muito bem. Eu não te dizia. Lá, atrevido, vens tu, meu rapazol. É, rapazes, e se fôssemos dar uma volta à feira? Perdão, esperem lá. Anda cá, homem. Tens andado para aí a contar luas a toda a gente. Dá-me também um bocado de importância. Conta-me lá as tuas façanhas. Eu não tenho nada que contar. Então, mataste muita gente? O Sr. Diogo está a mangar comigo, não está? Mangar? Isso sim.
O que eu quero é que me digas, e a toda esta gente, o que fazias lá aos alemães? Olha, quando eles eram da sua qualidade, o que era raro, a gente, para desprezo, cuspia-lhes em cima. Pois tu atreves-te, Patife. Tu atreves-te. Agora, quando eles, depois de cuspidos, ainda se encolhiam como cães, então era assim. O que é isto? É tu, eu fui agredindo. Onde está a autoridade? Já está aqui, mas... Então, por que espera? Prenda este torneiro! Hã? Prenda este torneiro, já disse! Meu pai! Tem paciência, mas agora aqui não está o pai, está o regidor. Ó cabos, prenda este homem. Prender porquê? Este rapaz é um militar. Desculpe, minha fidálega, mas o soco foi à paisa. Mas ele não fez mais castigar à afronta que este senhor lhe fez. Mas ele não defende. E eu também. E eu? O João mostrou que é um soldado com brilho. Qual brilho? Mostrou que não passa de um vilão. Pelo contrário, senhor Diogo, mostrou bem que sabe ser português. É a Mademoiselle Frufru. Sim, senhora, que... sou eu mesma. Nós queríamos, como direi, contratá-la para um número especial. Um número de circo? Quase. É. Não, não é bem isso. Faça o favor, faça o favor de entrar. Pois, não, muito obrigado. Obrigado. É tudo a brincar, não é? Ah, pois claro, é tudo brincadeira. Mas é, vai ser uma reinação. Mas, ó, seu Diogo, agora estou eu a pensar. Se o João Ratão está preso, como é que se há de arranjar a coisa? É verdade, não me lembrava. Não, o melhor é mandar soltar o rapaz. Mesmo porque lá em Santiago está tudo contra si. Ainda por cima? Olha que eu passei a noite sem saber a onde tinha os queixos. Sai, solitório. Ei, há mais alguma novidade? Não, sou eu que venho dizer-lhe que desisto da queixa contra o João Ratão. Pode pôr esse mariola na rua. Poxa, Diogo, arranjo porta mais da alegria que você me deu. Thank you.
dançar alegremente, já se podem namorar à vista de toda a gente. Ninguém escolhe cantigas, nem juras de casamento, rapazes e raparigas, por este dia da base do vento. Onde eu passei, andam beijos pelo ar. São aqueles que eu te dei e deixaste lá ficar. Os beijinhos que me dás, não os quero nem os guardo. Baixonetas de rapaz, são cantigas de arroz pardo. Nem beijo, nem cantigas, nem juros de casamento. Rapaz e rapariga, porque as cantigas da base do vento. Eu assim a seco não tenho coragem nenhuma para me atirar ao telhado. Olha, nem eu. E se a gente tomasse uma ginginha para animar? E é para já, nem tem mesmo espinhas nenhuma. Mas é mesmo. Oh, Sr. João, viu a menina Vitória? Está ali. Onde? Ali adiante. Onde? Ali, ao pé do João Ratão. Ah, sim, obrigado. Chamava-se Mariette e tinha uma bobete. Tomara uma menina na nora. Olá, boa tarde. Está triste? Não, estava-me a lembrar daquela história que acaba assim. E era uma vez um João Ratão cozido e assado no caldeirão. Oh, era Carocinha. É, Carocinha, pois é, pois é. Pois é. É maluco, é? É maluco, é? Deixa lá. Mas é a quarta ginginha, ocupado. Passa por esquecer, ó. Mais duas. Mais duas? Não vais para o pé do freguedo, porque andam lobos além da serra. Não vais para o pé do freguedo, porque andam lobos além da serra. Eu tenho muito mais medo dos papos tecos que vêm da guerra. Eu tenho muito mais medo dos papos tecos que vêm da guerra. Maleitas de amor, quem é que as não tem? Mas diz o doutor que até fazem bem. São febres que dão, não matam ninguém. Alguém à traição, mas pegou também. Sendo nós tão amigos, porque me foges com vinha louca? E sendo nós tão amigos, porque me foges com vinha louca? É porque uns comem uns figos, depois aos outros rebenta a boca. É porque uns comem uns figos, depois aos outros rebenta a boca. Saleitas de amor, quem é que as não tem? Mas diz o doutor que até fazem bem. Sim, madrinha, dá licença, talvez sejam horas de começar o bailarico. A rapaziada está toda em pulgas. Mas pode começar quando quiser. Está obrigado, madrinha. Espera lá, João, não é assim. A nós dois é competente abrir um baile. Quê? A minha afidalga? Sim. Pois, é a pragmática. Ah, eu lá dessas gramáticas é que não percebo. Então espera aí, Vitória, vai ver como é. Quer viver, Dona Conceição? Pois vamos. Então roubaram-te o namoro, hein? Não roubaram, não, senhor. Tens aqui outro pá. Não preciso. Eu só danço com o meu João. Já te has de arrepender. Olha, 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 olha como ele se derrete. Agora já chega. Bem, então agora vamos lá ver quem é que se atira primeiro à fidalga. Vamos lá ver. Cara ou coroa? Eu quero caras.
queres. Não mexa no guia, não mexa no guia. Mexa aí. Está bem, deixa bem, deixa na. Caras, ganha eu. Pois olha, não dou os parabéns. Por quê? Infeliz ao jogo, feliz aos amores. Infeliz ao jogo, infeliz aos amores. Pois sim, pois é isso é que se vai ver agora. Pois então vamos lá. Senhora Carrina, dá licença. Eu venho aqui, ou por outra, eu queria dar duas palavras a vossa excelência. A mim? Até assunto particular. Particularíssimo, Dona Carolina. Bem, nesse caso é melhor irmos para o salão. Talvez seja melhor. Desculpa, dá um momento. Senhora Dona Carolina, eu não sei se me atrevo a dizer a vossa excelência, enfim, uma coisa que eu trago no meu pensamento. Fale, senhor Teutónio, fale. É como outro que diz. Eu quero dizer amor, mas não me chega à língua. Oh, meu, você está embaraçado. Estou. Senhora Carolina, vossa excelência já deve ter ouvido alumiar que o amor é uma espécie de cobranto que não escolhe pessoas, não escolhe idades, nem escolhe posições, senhora Dona Carolina. Mas que linguagem tão simbólica. Parece Platão. É linguagem, será de Platão. Agora o silêncio é doiro. E é por isso que eu calo o nome da pessoa que nesta terra ama vossa excelência apaixonadamente. Basta, senhor Teutónio. Hã? Diga o nome desse homem para mandar chicotear pelos meus criados. Chicotear? Vamos, vamos, diga o nome. Veremos se depois lhe passa o quebranto ou não passa. Oh, senhora Dona Carolina, ele há de dizer o nome, não digo. Não digo, mas dou todos os sinais. Ele é um homem, assim, da minha altura, um pouco mais gordo, tem uma loja e chama-se Manel. Não diga mais, estou ciente. E agora, senhor Teutónio, agradeço-lhe o aviso, não permitindo que zombassem de mim. Oh, minha senhora, não tenho nada que agradecer, não fiz mais que me verem. Acompanhe o senhor Teutónio. Com sua licença, minha senhora. Então era consigo? Não era comigo, mas... Ah, então é comigo. Mas eu sou lá, ocupado. Não ouço nada, eu estou para aqui cheio de amor até aos olhos. Mas espera aí, poxa, ocupado. Bonito serviço, isso. É tudo ouvido. Senhor Dona Carolina, há três coisas na vida que, é claro, já se sabe. Quando uma pessoa... Sim, é destas coisas. Eu não sei se me faço compreender. Perfeitamente. O senhor Manuel da loja explica-se com tanta clareza. É, não é? Pois adiante. É. Adiante. Pois, Dona Carolina, isto do amor, num sentido, é mal comparado com um comboio. Um comboio? Sim, é. O homem é, bem dizer, a máquina que tudo puxa. A mulher é a carruagem. Os filhos são os vagões. E às vezes também mete a zorra, que é a sogra. Que linda imagem. É, não é? Pois é. Ora, uma máquina desatrelada nada puxa. Que é o meu caso, que ando para aqui cheio de vapor. E não se aproveita nada. É uma pena, Sr. Manuel da Loja. É, não é? É uma pena. Pois é. Por outro lado, a carruagem sem a máquina também não anda. Que é o caso da Dona Carolina, que está há que tempos para aí encalhada no desvio, sem ter quem a puxe. Portanto, Sra. Dona Fidalga, por que é que nós não nos havemos de chegar um ao outro e seguir para aí fora os dois engatados? Engatado? Sim, Carolina. Atrela-te a mim, que eu prometo levar-te pelas calhas do casamento até à estação da felicidade. Oh, Sr. Manuel da Loja. Carolina. Bravas suas expansões ferroviárias, se não quer que o chicote dos meus criados o obrigue a descarrilar.
Saia. Mas afinal... Saia! Mas será possível? O senhor Manuel da loja tem absoluta necessidade de sair imediatamente. Tenha a bondade. Tenha a bondade. Minha fidalga, desculpe, mas parece-me puxar de freio três a calca dela. Parece-se, pois olha, eu tenho a certeza. Então, se quiser descansar da dança... Não, porque descansar das vidas delas. Pelo que vejo, gostas muito de bailar. Eu lhe digo, minha fidalga, a gente lá no front via tão poucas cachopas que agora é um legal estar à beira dela. E então, à minha beira, não estás bem? A fidalga é, assim, a modo de uma pessoa a quem a gente não pensa. Ah... Não gostas, então, de conversar comigo? Não gosto. Gosto, sim, senhor. O que eu não sei é o que lhe dizer. Fala-me nessa linguagem que escrevias as cartas à Vitória. É que... Essa linguagem... Só sei falar quando escrevo. Ora, diz-me cá, conheceste muitas francesas? Ah, eu se conheci. Mais de mil. Pensa a minha fidalga. E viste por lá muitas mais bonitas do que eu? Mais bonitas do que a minha fidalga? Não, senhora. Nunca vi lá nem cá. Achas-me assim tão linda? Se acho. Pai da vida, eu até comparo a minha fidalga àquelas figuras que vêm nas latas de bolachas. Estamos a falar a mais de meia légua. Tens medo de mim? Medo não, senhor. Eu tenho a vergonha. Não faltava mais nada. Senta-te aqui e anda. Ué. Eu com as outras mulheres não tenho vergonha nenhuma. Agora com a minha fidalga, é assim a modos como se estivesse ao pé do meu sargento. Teu sargento, salve seja. Ele era assim uma pessoa amável como eu? Não, senhora. Era bruto que nem uma carrada de azinho. Então para que me comparas com ele? Eu não comparo. Não comparo, isto é. Posso fazer as comparações. Poxa, vem cá depressa. Está ali uma senhora francesa à tua pergunta. Francesa? Sim. E quer falar comigo? Pois. Estão a reinar com a senhora. É sério, João? Talvez venha pedir-te notícias da família. Oh, menina Manuela, mas como é que se pode ser? É que eu lá não conheci família nenhuma. Oh, João, está ali uma dama da França. Já ouvi. Não percebo nada. Vamos lá ver. Vamos. Oh, João, está ali uma senhora francesa a perguntar por ti. Uma senhora francesa, uma senhora francesa. Já sei que está lá uma senhora francesa. E depois? Não há lá mais ninguém para perguntar por mim? Então, João... Menina, desculpa, mas já nem sei o que digo. Não é a mim que tens que pedir desculpa, mas à tua noiva. Oh, Vitóriazinha, eu não te queria ofender. Porque já estou é farto de ouvir falar nessa senhora francesa. E olha lá, quem é essa senhora? Quem é? Quem é, pergunto eu. Perguntas tu. Sempre me saíste um bom sonso. A única senhora francesa de quem eu gosto... És tu, meu nariz arrebitado, ainda não percebeste. Se tu a visses, toda pintada, parece um palhaço. Quem? A senhora francesa. Ó, João! Quer dar o braço ao seu noivo? Mademoiselle. Ora essa, com todo o gosto. Mademoiselle. Peço pardon se venho importunar, mas... Disseram-me que estava aqui o meu noivo. O seu noivo? Oui, mon fiancé. Mas quem é o seu noivo? Jean Raton, o soldado que veio de França. O João Raton? Não pode ser. Ah, le voilà. Ah, mon petit Jean, até que enfant te encontre. Mas, oh, madame, olha que aqui há erro. Olha que não sou eu. Meu querido noivo, meu querido Jean Raton. Mas olha que não sou eu. Vossa Mocê está enganada. Como? Não és tu, João? Não és tu, Raton? Sou o João, mas não sou nada ao ratão que a madame procura. Pois tu desprezas-me. Tu esqueces o nosso amor. Cais amor, cais cabaça. Quem é a senhora? Sou Mariette. A tua Mariette. A Mariette? Calha bem, mas eu nunca vi a senhora em dias da minha vida. Meu Deus, será possível? Nunca me viste? Então, quando estiveste em França, não me prometeste casamento? E eu depois não tive um filhinho? Fruto dos nossos amores. Fruto? Cais fruto! Eu cá nunca tive fruto! Agora compreendo. Queres abandonar-me e o nosso filho? Miserável! Miserável! Mas
Estás com os modos ou enlouqueces? Tudo isto é mentira. Homem sem coração, que abandonas a tua noiva. É mentira. Pai desnaturado, que abandonas o teu filho. É mentira. Não, não é tal. Tudo isto é verdade. Sim, senhor, você mesmo contou essa história com a francesa. O coração das mães não fala, mas adivinha. Aqui anda a tramóida grande. Lá se anda. Pois sim. Mas do enxovalho é que já ninguém nos livre. Boa noite. Boa noite. Queres comer? Não, senhora. É tarde. Vou-me à deita. O pai também não sei. Se há, se entendes que esta vergonha não chega para todos nós. Ah, o pai também acredita. Eu não sei se acredito, se não. O que sei... António! Mas com a breca. A verdade é que o azeite anda sempre à tona d'água. Olha que se a razão está do teu lado, ela aparecerá. Descansa. Partam a minha vida há mais a hora em que falei de semelhante criatura. Ah. Anda, não desanimes. Um homem não deve desanimar. Olha lá. Tu a quem contaste essa história da francesa? Foi a todos eles. Por que diz a mãe isso? Eu sei lá.
A inveja não perdoa. Tu foste um herói da França. Toca a trabalhar. Olha que isto aqui não é lidar com francesas. Quem quer, quer. Quem não quer, andou. Andando, andando! Toca a andarem! Não se perdia lá grande coisa, não! Ainda se há de acabar um dia. Puxa! Pois é, Carlos, quem conhece João Ratão? É pesada, é. E o que eu diga parece chumbo. Eu pergunto se o senhor conhece João Ratão. Se eu conheço o João Ratão? Sim, senhor. Conhece essa prenda, conhece. Essa prenda? Sim, mas sempre lhe digo que mais valia não o conhecer. Pois olha, eu tenho muito prazer em conhecê-lo. Ah, muito obrigada, igualmente. Não vês que se ficas aqui mais tempo, comprometes tudo. Daqui é que eu não saio sem desembrulhar o sarilho que vim armar. Pronto. Mas não foi esse o nosso ajuste. Olha, eu é que fui burro em te passar o dinheiro para a mão. Imagina, só agora é que descobriste que eras burro. Isto é uma traição. Uma traição e um vigário. Vigaristas são vocês. Disseram que se tratava de uma brincadeira e afinal obrigam-me a escangalhar a vida a um pobre rapaz que não me fez mal nenhum. Mas fez-nos a nós. E a pequena, a Vitória, fez-lhes algum mal? Bom, Frufruzinha, com a tua rica saúde, olha que se tu nos descobres, o selvagem do João Ratão dá-nos cabo dos ossos. E eu ralada. É! É! Anjo, vê que era o João. Disfarce que eu o ajudou. Bom dia.
Ora, ainda bem que está cá esta mamazela, porque eu aqui mais o meu compadre queremos interrogá-la. Mas compreendo. É o nosso dever como representantes das autoridades. As autoridades não têm nada a ver com a vida particular de cada um. Eu também acho. Particular, é? Os canos que esta madama acaba de arranjar é tudo que há de mais público. Pois, então. Foi bem, senhor? Foi. Muito bem, muito bem. Vamos a isto. Ora, nós queremos saber onde é que a mademoiselle conheceu o Jonathan. Que se chante, mon petit chá. Que chá? Oui. O culpado, o que é chá? Chá. Chá é uma bebida. Há verde e preto, estou com uma bebida. Claro. Então onde é que vos está a comer? Hostia! Olhe bem lá para dentro da consciência de Vu. E veja lá se o Jorratão não será talvez parecido com o tal Persone que lhe fez lá essa chose. Fiche-me lá a pé, que eu enso. Ai, sou. Pois então agora é que a marmazela vai saber quem eu sou. Perdão, esta senhora é estrangeira. Eu tenho a paciência, mas não se intrometa no serviço da regidoria. Está bem. Agora é a autoridade e eu não lhe admito isto. O caso é muito sério. Ora, mademoiselle, faz favor, amostra-me o seu passaporte. Allons donc, tu me fais rir. Non, ne ri pas, ne ri pas. Ou a mademoiselle se explique, ou vai já daqui direitinho para o que... Como é que se diz calabouço em francês, calabouço? Peraí um bocadinho. Deve ser calabouço. Ou vai já daqui direitinho para o calabouço. Chama lá. Oh, menina Vitória, está aqui um senhor que deseja falar consigo. Quem chama? Foi este senhor oficial que perguntou onde é que você me morava. E eu cá o trouxe. Bom dia. Bom dia. É a noiva de João Ratão que eu tenho o prazer de falar. Noiva. Isso era antes, agora a noiva dele é outra. Então a menina não é a Vitória? Sou a Vitória, mas não quero saber dele para nada. Arranjou lá para a França uma mulher e um filho. Agora que se aguente e tome conta dele, que é a sua obrigação. Uma mulher e um filho? Não pode ser, menina. Aí há uma grande confusão, ou então são intrigas sem pés nem cabeça. Ah, são intrigas? Pois a francesa apareceu para aí à pergunta dele e contou-nos tudo. E essa mulher está cá? Está, sim, senhor. E onde? Eu vou-lhe dizer onde é. Pois faça favor. Está aqui ao pé em casa do boticário, que é a única pessoa que sabe francês cá na terra e teve a caridade de a recolher. Sim, porque o malvado João Ratão voltou-lhe as costas como um Judas. Aí deve haver uma grande embrulhada. Quer fazer favor de me acompanhar junto a esta francesa? Olha, calha bem, porque está lá o meu pai de volta com ela. Eu também lhe quero dizer duas coisas. No fim de contas, a pobre da criatura é quem tem menos culpa. É o que vamos ver, é o que vamos ver. É porque nada. Estou casando aqui para fora, que isto não é precisão. Vá lá ver. Pois, menina Vitória, tenho um grande desgosto com o que se passa. E então eu? Acompanhei sempre esse amor com tanto interesse. Acompanhou? Como? Pelas cartas que a menina lhe escrevia. As cartas? Isso é outra história. Agora que tudo acabou, não tenho vergonha de confessar que não era a que as escrevia. Não? Então quem era? Era a fidalguinha do Solar. A madrinha de guerra, não? Não, senhora. A sobrinha dela, a menina Manuela. Manuela? Bonito nome. E ela também é bem bonita. E então as cartas eram lindas? Pois eram, mas acabaram-se. Faça favor de entrar. É aqui. Entre, entre. Estão lá para dentro, com certeza. Oh, menina Maria, já estou que é isso? Não. Vamos lá ver. Oh, Vitória, vem cá. Ai, coitadinha, está desmaiada. Não tem importância. Ferra-se-lhe já com um pano encharqué, que ela fica logo fina. Sim. Vamos lá fazer isso. Estou eu. Pobre criatura. Eu é que posso avaliar o que ela sofre. Pois é. Foram ambas atraiçoadas por aquele patife. Por aquele Mariola. Ouça, menina Maria. Eu custa-me dizer isto, mas... Olhe, leve-os um ratão. Leve-o e sejam muito felizes.
Pois ainda tem. Ainda tem a generosidade de me perdoar. Posso não ser, tem mais direitos do que eu. Tem mais direito? Tem, por causa do seu filho. Basta de mentiras e de maldade. Menina Vitória, nem eu sou francesa, nem João Ratão me conheceu nunca. Encontrámos-nos ontem pela primeira vez. Que diz? Então, por que foi esta farsa? Eu sou artista de circo. E esses cavalheiros que aí estão é que me foram contratar para esta patifaria. Mas enganaram-me. Disseram que não passava de uma partida, que era tudo de brincadeira. E por isso não tive dúvida em vir. Agora que sei a verdade, seria um crime continuar a representar este odioso papel. Perdoe. Ah, meu pai, prenda-me esses canalhas! Prender? Eu? Sim, senhor. Prendam-nos à minha ordem e remetam-nos ao administrador do conselho. Com honra de um soldado não se brinca. Perdão, eu... E você, seu cataplasma, no que deu a sua esperteza? Meu querido João Ratão, vou já ter com ele à serra! Olha, Deus, vai! Deus. Vai depressa que te roubem! Aqui é que é o solar da Dona Carolina. E a sobrinha? A menina Manuela também cá mora? Pois mora, pois a casa é dela. Então querem fazer o favor de me acompanhar à presença da Dona Carolina? Ah? Acompanhar é que é o diabo. Está bem, isso agora é que é assim um bocado mais complicado. Não é que isto é jeito de cerimónia? E nós, como o outro que diz, estamos assim neste traje caseiro de andar na rua. Ah, bem, então se é uma questão de etiqueta. É, não é? Pois é. Então, senhores, até logo. Até logo. Já sabe onde encontro a Joana, sabe? Já sei, já. É no quarto das árvores. Zé, queria perguntar-me para lá direitinho. É, nós também para lá vamos. Temos de meter na boca do lobo. A fidalga, se lá nos apanhasse, até mandava soltar os cães. Os cães não digo, mas um chicote no lombo era garantido. Ah, sou titona. Mas que sujeira que nós fizemos ao compadre, é? Ô, seu Manel, esta história da gente atirar à fidalga velha ainda deve ser obra daquelas dois trafulhas. E não queria você metê-los no calhabouço? No calhabouço? Que diabo é calhabouço? É calabouço em francês. Eu partilho madeira às costelas em português. Mário de Reisende, tenente. A tia conhece? Não, mas em suma é um oficial. Manda entrar. Tenha a bondade. Minhas senhoras, deixava falar à madrinha de guerra de um soldado que serviu comigo na França. Agora, minha senhora, tenho a honra de a convidar para colocar no peito do seu afilhado a insígnia da Cruz de Guerra. A Cruz de Guerra? Mas o senhor tenente é o mensageiro da Boa Nova? É verdade. É uma verdadeira mascote. Que pena não termos conhecido há mais tempo. Não brinque. Não brinque, porque já a conheço há muito. A mim? De onde? Dos seus trabalhos literários. Como, se eu nunca escrevi nada? Escreveu, pelo menos, cartas da Vitória ao João Ratão. Quem o disse? Tenha um dedo que adivinha. Ai, que engraçado. Espere, também tenho um dedo que adivinha. Era o tenente Rezende que escrevia as cartas de João Ratão. Ai, que foram apanhados. E tu aqui toda desvanecida com a literatura de Salvadinho de Chumbo. Helena. Seriamente, as cartas agradavam-me. Oh, parecia que eram para ela. Então, Helena. Ah, não estejas comprometida. Aposto que o tenente Rezende lá no front também esperava ansiosamente as cartas da Vitória. Não há dúvida, que seu dedo adivinha melhor do que o meu. Então, pelo que vejo, estiveram a namorar-se por conta alheia. E agora tinha graça se casassem por conta própria. Helena. Pronto, não digo mais nada. Mas como é que um tenente se entretinha a escrever as cartas a um soldado? Não é uma infração à disciplina? Não. Não vê também que o João, para me salvar, ficou ferido no braço direito? Para o salvar? Sim. Não sabe? Não. Ele nunca nos contou nada. Pois foi. Uma noite... Depressa, depressa, Mãe Rosa, depressa! Espera, filha, espera. Ai, venha depressa.
Pronto. Seu Álvaro, toma sentido, rapariga, olha que a vara está rachada. Não tenho dúvida, não faz mal. Meu querido João, calcula que não vai ficar contente. Olhem para aquilo. Um diabo se lembra de atravessar a rio numa altura desta. Se os troncos lhe caem em cima, vai ter que se afligir. Parece mentira. Espera. Não é um homem. Não é um homem. É uma mulher. É uma mulher, é. Olha-me Deus. É a Vitória. É a cachopa. Não basta sofrer. Cuidado, rapariga. Vais a fazer tanta força, olha que a vara parte. E agora? Agora vão os madeiros apanhá-la. Mas isso pode o barco virar se ela levar de mistura com os troncos pelo sul de baixo. Mas posso eu. Então tu não fugiste de mim debaixo de fogo e ainda fugiste de ti com medo da água. Então meu tenente, a água vai.